Como é que aconteceu o seu encontro com o cinema, Roberto? Eu já tinha falado com você, agora há pouco. Nasceu assim de uma maneira muito simples, porque meu pai era fotógrafo, trabalhava com desenho, pintura, ampliações, máquinas de ampliar, fotografias, mil coisas. E desde garotão eu trabalhei com ele. Trabalhei em laboratório, fui retocador de chapa, revelei em laboratório e tive sempre esse grande pega e esse grande amor, sim, fotografia. Tanto é verdade que o meu primeiro encosto com o cinema estava quase que fez com que eu fosse fotógrafo e não diretor. Eu estava muito mais próximo de fotografia do que próximo com uma ideia assim, de direção, interpretação, uma verificação de realização de cinema. Mas durante todo um período de ensino assim, que eu tive, num curso muito bom que houve aqui em São Paulo entre 1950 e 1952, eu aprendi, além daquilo que eu gostava muito, que era a fotografia, que era a ideia da câmera, e daí por diante, eu aprendi muito a saber de direção com ótimos orientadores que eu tive. Um deles foi o Cavalcante, outro foi não vou citar o nome agora, mas vou citar, sim. É o Rogério Jacobi, alguns dos diretores da Vera Cruz que trabalharam e fizeram bons filmes na Vera Cruz. E nesse curso, então, eu aprendi a me interessar por direção, por interpretação. Quando eu saí do curso, eu fui trabalhar como assistente de produção e, em seguida, como assistente de direção. Em vez de entrar exatamente para aquilo que eu mais sabia, que era fotografia na época, eu acabei entrando para aquilo que eu menos sabia, mas que eu aprendi a amar e gostar cada vez mais. Foi isso. Para o cinema brasileiro, Roberto, o grande momento representou um marco. Para você, pessoalmente, o que significou esse filme? Eu acho que um marco também, né? Para falar simplesmente, porque ele foi o primeiro filme da gente, né? E o primeiro filme dentro de condições que não eram as condições oficiais de como fazer um filme no Brasil, né? Não esqueça que não só o Grande Momento, como outros filmes, o que antecedeu o Grande Momento, foi Rio 40 Graus, que foi também Rio Zona Norte, que foi Agulha no Palheiro, que foi um filme muito esquecido hoje. Foi feito pelo Galileu Garcia, chamado Cara de Fogo. Foram filmes importantes na época e foram marcos no sentido não só de hoje estarem representando alguma coisa significativa numa modificação de posição do cineasta diante da realidade em que ele vive, como também foi uma proposta diferente a respeito de como fazer um filme. Porque todos os estúdios, na verdade, estavam em falência. Os estúdios estavam em bancarrota. E nós, acho que Nelson, eu, Galileu, Vianney, e não lembro de outros, mas devem existir outros. Acho que nós trabalhamos no sentido de pegar aquele material que estava parado dentro dos estúdios e nós fizemos com que esse material viesse para a rua, mesmo o material pesado. E ao invés de nós termos atores retocados, maquiados, enfeitados, grandes cenografias, nós tivemos a nossa realidade, a nossa calçada, a nossa sombra de prédio, o nosso sol, a nossa névoa,
a nossa gente que na rua às vezes até não sabia interpretar muito direitinho, não. O que eu acho importante, como marco, se é que o grande momento é o marco, ele não é só um marco no tema, ele é também numa nova colocação diante de uma estrutura decadente. Para alguns críticos, Roberto, O Grande Momento foi um filme avançado para a sua época. Você concorda com isso? Concordo. Concordo porque ele foi vaiado. Ele foi vaiado pelo público. Ele não foi vaiado pelos críticos, não. O público, eu vi manifestações do público assim de realmente detestar o filme, de não gostar, de gritarem no cinema de miséria chega minha. Isso significa também uma consciência. Mas eu acho que ele foi avançado na medida em que ele rompeu com um jeito de imitação que o cinema brasileiro estava tendo em relação à sua própria realidade. Agora, o que mais me impressiona não é isso. Isso foi superado e hoje o filme. O Nelson fez uma experiência desse tipo alguns anos atrás, ou 2 anos atrás e tal, num subúrbio da Zona Norte, e o filme foi muito bem recebido. Como o filme é muito bem recebido popularmente hoje. Então é realmente alguma coisa que me diz que o filme, na época, era avançado. É a única maneira que eu sei como interpretar e como responder a pergunta que você me fez. Você tem trabalhado, sobretudo, na adaptação de obras literárias para o cinema. Por quê? Por uma razão muito simples. É que, apesar do grande êxito que, por exemplo, O Grande Momento acabou tendo, eu sempre senti, assim, uma grande deficiência minha em escrever sobre... escrever, fazer um roteiro. E depois vim descobrir que essa deficiência exatamente surgiu, surge ainda, porque para mim é muito necessário escrever junto com outros. A experiência que eu tive do Grande Momento foi uma experiência assim de pessoa que fica trabalhando isoladamente ou então só com mais uma pessoa que dá sugestões. Isso me fez ver que o trabalho, o filme que surgiu, ou que surgia, que poderá surgir de um argumento original, é um trabalho muito castigado, muito, muito moído, muito, muito dilacerado. Então eu preferi muito mais encontrar na literatura brasileira, na crônica brasileira, num jeito de escrever brasileiro, meus temas. Eu acho que tem gente que escreve bem para burro, né? E eu acho que seria perder tempo eu tentar escrever igual a essas pessoas, quando eu sei que eu poderia, mais do que tudo isso, mais do que escrever, dirigir muito bem uma história que eu compreendesse, amasse e respeitasse, entendeu? Esse é o motivo pelo qual eu, depois do Grande Momento, praticamente não fiz mais nenhum outro trabalho escrito por mim mesmo. Porque eu acho que a literatura brasileira, a crônica, a poesia, a música brasileira, tudo aquilo que pode fornecer tema para um filme, está aí aos montes e bonito, é só pegar, agarrar e destrinchar, né? Daí o fato de ter feito uma traga, que me custou um aprendizado que realmente eu nunca poderia saber que iria encontrar e queria poder responder. Daí
tinha trabalhado na uma crônica do Stanislau Ponte Preta, como foi esse episódio das Cariocas. Daí, ter feito O Homem Nu com o Sabino, e daí por diante. Alguma outra experiência que eu tenho sobre coisa escrita por mim está no Voz do Medo, e que realmente não é das melhores coisas que existem, não. Tá? Eu amo muito a literatura brasileira, de verdade. Amo ao ponto de saber que o cineasta precisa romper com esse amor. Ele precisa romper com esse cordão umbilical que faz dele um filho bem comportado. A maneira de não ser bem comportado e que eu encontro para não ser bem comportado a respeito do que eu amo é não traduzir fielmente numa adaptação para cinema aquilo que está escrito num conto, numa crônica ou numa notícia. Eu amo tudo aquilo que é escrito no Brasil, cantado, escrito, falado, versificado e sei lá mais o quê. E amo o suficiente para saber que em cinema isso tem que ser diferente. Há uma grande base que rege o nosso comportamento. Eu acho assim. E eu faço. Dessa base que me diz de como eu devo me comportar, um jeito próprio de dizer. Não sei se está complicado isso que eu falei. Está. Veja, eu trabalho em termos de contradição. Eu amo o suficiente para transformar. E sabendo que eu posso transformar, uma compreensão nova a respeito do que está escrito. Meu material não é a máquina de escrever, e sim uma câmera. Aquilo que as pessoas falam, eu posso enxergar. Aquilo que as pessoas gritam, eu posso fazer emudecer. Aquilo que as pessoas cantam, eu posso fazer não cantar. É nisso que eu vejo a minha possibilidade de pessoa que ama profundamente tudo aquilo que é feito em termos de literatura, como eu disse, de crônicas, de notícias, tudo aquilo que é escrito, amo o suficiente para poder dizer de outro jeito. Se a coisa ficar meio complicada, é só olhar meus filmes. Eu nunca sigo direitinho aquilo que foi escrito. Eu sempre procuro ter, de minha parte, um jeito próprio de interpretar aquilo que está escrito. Um jeito próprio de cantar, de emudecer, de calar, de criticar, de voltar atrás, de ficar com medo. E só. É um jeito próprio que eu encontro na maneira de dizer da minha linguagem, que não é a da minha máquina de escrever, e sim deste olho. Eu tenho não sei quantos mil olhos. Você sabia? Eu tenho todas as objetivas nos meus olhos. E quanto mais eu trabalho, mais jeito de enxergar eu tenho. Mais jeito de ouvir eu tenho. Uma adaptação não é uma colocação em silêncio daquilo que está escrito. E sim, uma colocação que às vezes não permite esse silêncio e às vezes faz com que esse silêncio seja maior. O que a gente vê, enxerga, não ouve, fala, mas tem como base aquilo que eu acho fundamental para a história que se conta no cinema. Um jeito de chegar, de dizer, de discutir, de interpretar, às vezes de uma maneira simples
e às vezes de uma maneira complexa. Eu não sei mais o que dizer. Dedicado há 28 anos ao cinema, que modificações se operaram em você ao longo desse tempo, Roberto? Eu estava escrevendo outro dia para um material para o Amantes da Chuva e a pergunta era a seguinte: por que os Amantes da Chuva? Então, a primeira colocação que eu fiz foi a respeito de tentar verificar, assim, de uma maneira bem simples, quais teriam sido minhas fases, assim, de trabalho. Claro que a primeira colocação que a gente pode fazer é daquela fase que vem do grande momento até o homem nu, passando pelo Matraga e pelas Cariocas. Uma fase inicialmente ingênua, uma fase amarga, que eu bloqueio nesses quatro filmes. Mas todos eles, realmente com uma tentativa de perseguir o popular. E quando eu falo popular, a comunicação com o público que vai no cinema. Claro que isso deu muito resultado. Me deu um resultado tão grande que eu achei que eu não devia ficar só parado aí. E que eu deveria experimentar um outro tipo de comportamento, uma outra faixa. Eu senti necessidade de conhecer cinema de uma outra forma. O fato de ter sido convidado para a Universidade de São Paulo para dar aulas de realização, roteiro, realização e interpretação, acabou fazendo com que eu realmente me envolvesse num tipo de produção que, de uma certa maneira, é bem diferente daqueles quatro primeiros que eu fiz. Eu cito dois filmes feitos com a participação da universidade, um deles, Vozes do Medo, que foi uma proposta de trabalho coletivo, eliminar a ideia de autoria e eliminar a ideia do cordão umbilical ligado à literatura brasileira, e A Caçada, que ganhou o nome das Três Mortes de Solano, que foi uma verificação sobre de que maneira uma mesma história poderia ser realizada e interpretada de três maneiras diferentes. Uma num circo, outra num teatro e outra naquilo que a gente chama tela de cinema. Essa foi uma fase experimental. E uma fase experimental que teve também como experiência o trabalho com uma grande empresa que foi a Veracruz, a realização do Anjo Mal. A ideia de um filme rústico, forte, cheio de vida, de dor e tal, mas com uma certa linguagem que realmente não é e não era a linguagem dos primeiros filmes. Então, se você quiser, você bloqueia uma segunda fase nesses três filmes: Vozes, Anjo Mal e As Três Mortes. Agora, a partir de um certo ponto, eu senti necessidade de voltar. Agora, de voltar com uma nova experiência e com um novo conhecimento, que eu acho que adquiri nessa fase que muita gente critica, muita gente não soube entender, mas eu acho que é necessária para todo cineasta ele largar aquilo que ele domina e começar a estudar o que ele não domina. Isso me deu, depois desses três filmes, a possibilidade de realizar agora, antes do Amantes da Chuva, um episódio de um filme chamado Contos Eróticos. Um filme chamado Arroz e Feijão. O tema é muito simples, de como uma mulher conquista um garoto, uma mulher abandonada pelo marido, conquista um garoto de 17 anos na base da comida. Bairro Bela Vista, Cambuci, Moca,
subúrbio, tudo aquilo que estava no começo, no grande momento, no subúrbio do Rio, nos trechos de filmes das cariocas, do Homem Nu, e até numa traga, de repente surgiram aqui no Arroz e Feijão de uma maneira que me surpreendeu, porque eu consegui dirigir e falar com meus atores e encontrar meus ambientes com uma grande alegria, uma grande satisfação e uma grande visão crítica, amarga às vezes, mas outras vezes simplesmente risonha. Isso me fez pensar que eu tivesse mergulhado assim num processo de saudosismo. Mas depois de algum tempo, depois de ter terminado o filme, eu percebi que não era saudosismo, e sim uma nova forma de dizer daquilo que eu amava profundamente e que eu amo profundamente, o homem comum da cidade que eu amo. O bairro, o namorado, a pessoa sem consistência para lutar contra tudo aquilo que é imposto para ele. Dizendo melhor, quando eu fiz o Arroz e Feijão, foi como se eu tivesse feito novamente o primeiro filme. Eu já disse, não pelo fato de ter ido lá para trás, mas pelo fato de enxergar uma realidade que eu já tinha visto com uma certa ingenuidade, ter enxergado essa realidade com outros meios e com uma outra ótica e com outro coração, com outro jeito, com outro encosto, até com outra amargura. Daí eu achei que realmente eu não devo abandonar essa linha. Eu, como diretor de 50 anos, daqui a pouco acabou, esvazia, acabou mesmo, né? Porque nosso trabalho físico, intelectual, desgasta muito, daqui a pouco a gente deve saber que deve parar. Mas, o que eu sei, com certeza, é que essa experiência desse pequeno episódio me fez encontrar o Amantes da Chuva, que é um passo além do Arroz e Feijão. Não é só a crítica de um instante de bairro ou de subúrbio. Ele é, se não me engano, a soma de todo um conhecimento que eu venho tendo através de todo o meu trabalho, que vai desde um grande afeto pelo que é amor, ternura, sinceridade, simplicidade, até um mundo e um sistema monstruoso que eu conheço, que reduz tudo isso que é simples, sincero, ingênuo, a grandes jogadas comerciais, a grandes catadas, a grandes colocações de enriquecimento. Quer dizer, eu encontrei no Amantes da Chuva a maneira de dizer alguma coisa que sempre eu quis dizer. Não sei se vai ser a última coisa a ser dita, mas eu sei que eu encontrei como a gente vende a ingenuidade, como se destrói a ingenuidade, como se mata tudo aquilo que é sincero. Pode ser até um catálogo de como se destruir tudo aquilo que a gente ama. Só, eu não queria falar mais nada. Thank you.